Esse fundo musical está sendo utilizado para convidar a toda a comunidade a assistir no Hotel Sesc Cacupé, no próximo dia 3 de julho, quinta-feira, a um show beneficente em favor da agricultura Gioconda, que tem por finalidade amenizar os prejuízos decorrentes do incêndio que destruiu parte das suas instalações aqui em Santo Antônio de Lisboa. O show será realizado então dia 3 de julho no Hotel Sesc Cacupé. Os ingressos custarão R$ 30 antecipados, R$ 40 no local. Várias atrações estarão se apresentando, entre os quais o cantor português Mário Boita, o nosso conhecido Marcelo Muniz e Rudi Gerber. Contamos com a presença de todos.